dias 28, 29 e 30 de abril. Vem aí o propósito divino que mudará a sua história. Porque uma fogueira está preparada, o assopro do Senhor, como torrente de enxofre, a acenderá. Fogueira Santa, em todas as igrejas internacional da Graça de Deus. O fogo consumidor do Senhor destruirá todo tipo de maldição e dificuldades. Venha e receba o seu milagre. Prepare-se!